Oi, gente! Começando mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje é uma quarta-feira, véspera de feriado. E nós já chegamos aqui na hamburgueria pra nossa noite de produção. Hoje a gente não fez nada, não compramos nada, na verdade. Chegou a mercadoria hoje, né? Chegou, né? Chegou hoje de manhã, o Lucas tava aqui recebendo, eu tava no estágio, então por isso que eu nem sei. E já saiu o pedido aqui, gente. E tem novidade. Nós trocamos de sistema e a gente vai contar pra vocês nesse vídeo. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa muito like embaixo, se inscreva no canal se você não for inscrito e bora pra mais um vídeo. E hoje é véspera de feriado aqui, saiu o primeiro pedido, imprimiu duas vezes, né? Mas é o mesmo pedido porque ele tem integração com o iFood, esse aplicativo que a gente tá usando, e a gente tá utilizando o aplicativo Anota Aí, galera. A gente tá fazendo um teste nele, tá? A gente conseguiu um bom valor ali por 6 meses, então a gente vai testar porque ele tem um robô no WhatsApp, tem algumas funcionalidades ali que parecem interessantes, então já tá funcionando ali, saiu o primeiro pedido aqui, achei legal porque ele sai valor certinho aqui do iFood, então ele vai aparecer certinho lá no cardápio só, né? Então isso é legal, vamos ver aqui como é que vai ser o movimento de hoje, que é véspera de feriado. Tô aqui enchendo a nossa bisnaga de maionese, ó, bastante maionese aqui hoje. Eu vim de manhã aqui, deixei tudo organizado, a nossa coifa, ó. Cara, essa coifa aqui tá show de bola, né? E vamos pra mais uma noite de produção. Então, pessoal, saiu aqui o segundo pedido. Então, eu já vou começar a preparar aqui, né? Um pedido eu aguardei um pouquinho, agora já saiu mais um. Então, já coloquei a fritadeira pra começar a esquentar aqui, pra gente preparar, porque tem duas batatas. Mas, por enquanto, tá bem tranquilo, né? Então, vamos que vamos, tudo organizado. E bora, né? Já despachamos aqui os pedidos, né? O motoboy saiu com 2 pedidos, saiu entrega parceira também. E agora a gente tá sem pedido, tranquilo. Vou mostrar pra vocês um pouquinho do sistema ali. Alguma coisinha que eu achei bacana já de cara nele. Achei interessante até. E vou falar pra vocês também porque que a gente mudou e tá trocando ali, tá fazendo alguns testes, né, galera? E galera, olha só, eu vou mostrar pra vocês como é que funciona esse sisteminha. Tô gostando dele até, tá? Tô achando ele bem bacaninha. Ele tem aqui a parte do sistema, o pedido que vai aqui em análise, depois você coloca para produção e ele sai para entrega. Vou falar algumas coisinhas que eu achei bem legal nele, tá? Primeiro passo que ele tem integração com o iFood, então o pedido sai no iFood e ele toca aqui e ele, a gente despacha aqui, ele já despacha lá no iFood sozinho também. O entrega parceira saiu agora e quando o motoboy já pegou o pedido, ele deu a saída, já foi para entrega aqui também, então achei bem bacana isso. Outra coisa que é muito legal é que ele tem um robozinho no WhatsApp, então a gente não precisa ficar lá no WhatsApp, ele conversa sozinho, ele manda o cardápio, tira as dúvidas das pessoas lá no WhatsApp, isso aí também é um ponto bem positivo, achei bem legal também, robozinho bem fácil de mexer, já vem meio configurado, você pode até mexer lá, mas já vem meio configurado, então isso é legal, né? Então a gente consegue ter, tipo assim, consegue ficar menos aqui, né? Ficar respondendo as dúvidas das pessoas, então isso ajuda bastante. Também tem a questão aqui que você consegue cadastrar o motoboy, aí você consegue ver as entregas que ele fez no dia aqui, tudo certinho. Tem bastante informações aqui, ó, dá pra você cadastrar tudo aqui, tem algumas coisas de fidelidade, de recuperador de vendas, então ele manda algumas coisas no WhatsApp lá. Eu achei até bem bacana, mas assim, é o nosso primeiro dia, então a gente tá testando. Algumas pessoas já tinham indicado, né, o Anota Aí pra gente. Só que, se você for olhar, ele tem um valorzinho um pouco alto. Então, eu, assim, confesso que pra mim não era um valor muito interessante, porque o Boomer a gente paga R$99, é um sisteminha que atende, né, de certa forma ali. Tem algumas coisas que poderia ser melhor, tem alguns complementos ali e tudo mais. Mas a gente utiliza o plano mais básico dele lá de R$99 e já atende a gente bastante. Então, eu peguei porque uma... atendente do Anota Aí, ela entrou em contato comigo no WhatsApp e ela ofereceu uma promoção que é R$29,90 por 6 meses de qualquer um dos planos deles pra gente testar a plataforma. Eu achei bastante interessante, eu falei, vou testar, não custa nada a gente fazer esse teste, né? A gente vai até pagar menos do que no Boomer, e ele tem mais funcionalidades. Se a gente gostar, eu acho que até vale a pena, cara, por essa questão do WhatsApp, que tem um boot lá, um robô, ele conversa com a pessoa. Numa dessa a gente consegue fazer uns anúncios, né, no Facebook, direcionando pro WhatsApp.
e a gente conseguindo fazer com que o robô converta ali para venda. Então isso é bem bacana, vamos fazer esses testes, tá? E a gente vai contando para vocês aí os feedbacks, enquanto não sai mais pedido aqui, e é isso. E ele é um sistema meio que tipo parceiro do iFood, então eu só joguei o meu cardápio, ele pediu o link lá, joguei meu cardápio, ele já replicou todo o cardápio, aí eu só modifiquei o preço, né, porque no iFood é um pouco mais caro e tudo mais. Então, também bem fácil ali nessa questão, eu modifiquei algumas coisas, que tinha alguns lanches que não pegou a foto ali, mas bem mais prático do que fazer tudo do zero, né? Então ele até é um sistema que eu achei prático a princípio ali, tem a aba de cupom, tem outras funcionalidades ali para quem atende no balcão ou tem mesa, né? Pessoal, estamos aqui a todo vapor, ó, saíram mais pedidos aqui, acho que depois daqueles que eu mostrei para vocês saiu mais um ou outro, tá? A gente já está preparando, o motoboy saiu agora com 3 entregas. A gente está preparando mais 3 pedidos, saíram os pedidos meio grandes ali também, tá? E a gente está preparando, coloquei ali os hambúrguer na chapa. Acabei de preparar uma quantidade também de bacon aqui. E tô fazendo a nossa batatinha, né? Nossa batatinha crinkle aqui. Muito top demais, galera. E essa semana aí a gente vai adiantar algumas coisas, né? Por conta do feriado. Mas até que não vai precisar comprar muita coisa não, né? Hoje chegou pão aqui, eu já recarreguei. Fiquei aqui embaixo. Chegou batata também, tá ali embaixo. Aqui eu tô fazendo a nossa geleia de pimenta, né? Ó, já preparei aqui, é só deixar ela esfriar. Depois eu vou passar ela pro pote. E ela fica assim, ó, galera. Depois ela fica mais cremosa, assim. Fica uma geleinha mesmo, né? Fica muito boa essa geleia aqui. Você deixa ela ligada aqui, um pouco baixo aqui. Deixa ela até ela baixar um pouco aqui, ó. Fica top, fica muito boa essa geleia. E é isso, galera, hoje véspera de feriado, tô sentindo que o movimento tá um pouco mais agitado, né? Já saíram os pedidos ali, parece que o robozinho ali converteu, né, alguns clientes. Então vamos ver, né? Vou deixar gravar aqui pra vocês e é nóis. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far. Just living off the edge. Only good times ahead. So let me put a smile upon your face. Maybe make your worries go away. So put your trust in. We can go where we want.
pedidos saíram para entrega aqui, galera. Tá sendo uma noite boa de venda. Saíram uns 2, 3 pedidos de valor bom. E agora a gente tá com 2 pedidos em comandas aqui. E vou começar a preparar aqui daqui a pouquinho já, né? Já comecei aqui devagarzinho. Até o motoboy chegar, né? Já tá tudo pronto. E eu vi que vocês postaram aí bastante comentando aí pra gente fazer um vídeo do tráfego pago. Então, vai ser assim, galera. Eu vou gravar pra vocês o vídeo do tráfego pago. Vou tentar gravar mostrando como que uma conta. Pra quem não sabe, né? Ó, acabou de tocar mais um pedido. Pra quem realmente tem bastante dificuldade nessa área, o tráfego pago ele ajuda bastante a gente a vender. Então, eu acredito que vai ajudar quem tá começando. E pra você não, né, precisar gastar aí muito dinheiro, não ter resultado. Então, vou passar pra vocês aí da forma que a gente faz. E algumas formas que você pode fazer também, algumas dicas importantes, tá? E vai sair em breve esse vídeo no canal, eu vou gravar ele. Tentar passar bastante aí detalhes pra vocês, pra ajudar mesmo, beleza? Então, fiquem de olho aí nos próximos vídeos do canal, que em breve vai sair aí do tráfego pago. Estamos a todo vapor por aqui, com 3 pedidos em comanda. O Lucas já está finalizando. Aí eu vou preparar aqui o pacote pra dar isso aí pra entrega. Hoje não é assim, gente. Por ser véspera de feriado, não tá vendendo tanto assim. Mas tá vendendo melhor do que uma quarta-feira normal, né? E o robozinho ali tá conversando sozinho com os clientes. Até é bom, porque às vezes a gente tá corrido aqui e a gente é só em 2, né? Inclusive, vocês perguntam se a gente não atende pedido pelo WhatsApp. Gente, a gente não atende, porque eu acho, né, a nossa opinião é que é muito mais prático você ter um sistema. A pessoa só entra lá, faz o pedido, coloca, quero sachê, não quer tirar isso, adicionar isso, aí quero adicionar um hambúrguer. É muito mais prático ela entrar no sistema e pedir do que a gente ficar ali. Oi, como é o seu pedido? O que você quer? Ai, você quer molho? Você não quer? Gente, sendo que isso já deu confusão no começo, que a gente somava às vezes o valor errado e fica ruim pra gente, né? E a gente é só em 2 aqui, então tudo que a gente puder fazer pra deixar mais prático pra gente no dia a dia, a gente vai fazer. Então, WhatsApp não dá certo. A gente tendo um sistema, se o cliente quiser ficar uma hora pedindo ali, escolhendo o que ele quer pedir, ele pode ficar. A gente só recebe quando ele fizer o pedido. Então, tipo, pra gente é muito prático, né? Sim, gente, sistema é outra vida. E como nós somos só em 2, e na verdade mesmo se a gente fosse mais, gente, eu acho que pedido pelo WhatsApp é meio coisa do passado, né? Eu acho que pra quem tá começando é ideal, né? Mas se você já tá meio que crescendo e tudo mais, eu acho super importante você ter um sistema de pedidos. Você poupa tempo, é muito mais prático. Se você é sozinho ou em 2, é muito mais prático. Deixa eu atender os pedidos aqui, gente. Saiu mais um aqui, gente. Eu gostei da comanda dele, ficou bem certinho pra gente entender. A do consumer tinha ficado muito confusa, sabe? Pulando linha, juntando palavra uma com a outra, e essa daqui ficou bem melhor. Também, uns 2 clientes ali já elogiou, né? O sistema já elogiou. Então, às vezes até ajuda a converter mais clientes, né? Exato. Quando o cliente vê que é muito difícil, ele vai colocar um endereço, sei o quê, ele vai embora, de outro. Sem contar que quando você tem um cardápio em PDF, você tem que, pra você atualizar, é uma burocracia. Agora, quando você tem um cardápio online, de um link de pedidos, pra você atualizar, é 5 minutos, entendeu? Então, eu acho que pedidos pelo WhatsApp, pelo menos pra gente, não rola. E os clientes acostumam, gente, né? Infelizmente, não é todo mundo que gosta, mas é que a gente precisa determinar a maneira que a gente gosta de trabalhar, né? Eu tinha acostumado desde o começo, que daí não tem problema, né? Tipo assim, quem quiser pedir mesmo, vai pedir, né? Sim, é mais exatamente. Mais assim, se tiver uma pessoa mais velha, assim, que vai ter mais dificuldade. Mas tem os senhores que pedem com a gente. Pede, né? Então é isso, gente. É a melhor coisa. Thank you.
já despachei aqui, como vocês viram. E a gente embala os pedidos aqui na nossa pista quente. Então a gente coloca os lanches aqui e embala tudo aqui para não perder a temperatura. E agora nós estamos apenas com um pedido em comanda. E o Lucas está aqui, ó, fazendo o hambúrguer, porque aquele pedido ali é aqui na rua e ainda está com tempo. Então o Lucas está aqui fazendo. E gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. E como eu sei que tem bastante gente aqui com dúvidas do que a gente usa na hamburgueria, dúvidas sobre a hamburgueria, sobre a gente, sobre o canal, a gente vai criar um novo quadro aqui no canal, que é Trabalha e Responde. Esse quadro a gente vai fazer uma vez a semana, a gente vai gravar ou na quarta ou na quinta, que são os dias mais tranquilos aqui na hamburgueria. E nós pensamos em gravar esse vídeo pra vocês, porque fica mais legal. Vocês vão acompanhar um pouco da nossa noite de produção e também esclarecendo algumas dúvidas que vocês têm. Eu acho que vai ficar um vídeo mais legal do que a gente sentar e responder, porque senão fica um vídeo com muita falação. E daí dessa forma a gente mostra um pouco da noite de produção e responde algumas dúvidas e até consegue mostrar algumas coisas na prática pra vocês. Então vai ser bem bacana dessa forma. Então já quero pedir pra vocês deixarem aqui nos comentários a dúvida de vocês, o que vocês querem saber aqui da hamburgueria, sobre a gente. Comenta tudo aqui embaixo nesse vídeo, tá? E nos restantes dos vídeos a gente vai deixar nas comunidades pra vocês ir acompanhando as perguntas e deixando perguntas para os próximos vídeos. Então vamos fazer assim, gente, porque eu acho que fica melhor. Toda semana a gente vai respondendo a dúvida de vocês, vai mostrando também, em prática, e é isso. Muito legal essa ideia desse quadro, né, que a gente teve. Vou fazer a pergunta lá no meu Instagram, do Delivery, né? Se você ainda não me segue, é Lucas Borbs Delivery. Esse Instagram, eu ainda não estou postando muita coisa, mas eu vou começar a postar lá, tá? Sobre delivery, bastidores, até dúvidas sobre tráfego pago, manda lá. Eu vou fazer uma caixinha de pergunta lá, daí vocês mandam e a gente vai respondendo enquanto a gente trabalha aqui, né? Isso, eu acho que vai ficar um vídeo mais dinâmico, porque, olha, o Lucas, ele não gosta de gravar vídeo muito sentado, tipo, sentado. Sim. Conversando, ele pouco dá sono. Ah, eu acho que fica muito parado também o vídeo. Então, acho que assim vai ficar mais legal, né? A gente tem a produção... Também. E a gente consegue gravar porque a gente tá aqui. Então, é só respondendo a pergunta de vocês. Sim. E trabalhando. Vai ficar tipo uma live. Inclusive, a gente tá pensando em abrir uma live qualquer dia. Se vocês querem, comenta a live aqui nos comentários. Também tem... Eu já vi pra comprar um microfone, que acho que estaria bem bacana pra gente conseguir falar melhor, por causa do barulho da rua e como às vezes atrapalha. Então, pra esse primeiro quadro, o Lucas vai postar uma caixinha de pergunta lá no Instagram dele. Eu acho que eu vou abrir uma caixinha de pergunta lá no meu Instagram também. E eu posto aqui na comunidade do canal. Então, fiquem sempre ligados aqui no canal, que tem muita novidade sempre, né? Inclusive, nós já estamos pensando qual será a nossa próxima conquista aqui pra hamburgueria. A gente tá em dúvida entre comprar a expositora ou... Exatamente. A gente precisa, né, de uma expositora pra gente colocar mais opções de bebidas, dá até pra gente colocar uma sobremesa aqui pra armazenar. Uhum. Desocupa essa geladeira aqui, vai ter mais espaço. Ou a gente também tem algumas outras coisas que a gente tem que comprar, mas lógico, tudo conforme o tempo. A gente queria arrumar essa parte da frente aqui. A parte da cozinha, essa parte da bancada da cozinha, a pia, na verdade, é muito baixa, sabe, pra lavar louça. E acaba ficando ruim, sabe? Essa parte aqui da cozinha que a gente não mostra muito, mas é porque a gente nem fica aqui, na verdade. A gente tem essa pia aqui com esse armário que a gente utiliza, só que a gente tá querendo fazer, gente, uma bancada, de inox, de fora a fora, sabe? Daqui até lá, porque daí a gente consegue colocar a pista quente aqui e daí tira esse cantinho do café aqui e coloca em outro lugar. Eu tava vendo aqui que vocês estavam comentando, perguntando onde o motoboy fica. Se ele fica lá fora, se não fica. Gente, ele fica aqui, ó. A gente colocou esse banquinho e a gente convidou ele pra entrar e ficar esperando aqui dentro, porque é mais seguro. Mas tem alguns motoboys que vieram fazer taxa pra gente que eles não queriam entrar, ficaram lá na frente. Mas foi uma opcional do motoboy. Mas a gente deixa ele aqui, oferece. Tem à disposição água, tem à disposição café, várias cápsulas para qual ele quiser tomar, tem bolacha também e tem tudo à disposição aqui, gente. Daí se o motoboy quiser pegar lanche também, tem refri e aí é isso. A gente deixa ele à vontade para trabalhar, né? E saiu mais um pedido aqui e agora estamos com dois pedidos em comando, acho que já dá para começar
a produzir, porque eu acho que essas entregas que o motoboy foi não era tão longe assim. Galera, a nossa loja já fechou, a gente já começou a fazer a limpeza aqui. Tô limpando a chapa de enfrentar ali na louça, na cozinha. Estamos dando uma agilizada aqui. É, vendemos bem, até saiu uns pedidos aqui por último, e esses pedidos que saem por último, geralmente a gente faz ali e acaba passando um pouco do horário, né? Então às vezes fica meio complicadinho da gente gravar. Mas saiu mais dois pedidos, o motoboy saiu com duas entregas, bem na hora que tinha fechado a loja, e tinha mais duas entregas aqui para fazer. Então ele teve que voltar aqui e saiu com as duas últimas agora. Então a gente está encerrado a loja, vendemos super bem. Só para vocês terem noção, ó, o motoboy fez, deixa eu ver, 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13. Ele fez em torno de 14 entregas. Tá tudo anotado aqui, né, amor? Tá. Então ele fez 14 entregas, pô, numa quarta-feira. Tá muito bom, tá? Geralmente quarta-feira dificilmente sai 10 pedidos por aí. Isso que saiu, acho que uma entrega parceira também. Então tivemos em torno de 15 pedidos. E como eu falei para vocês, saíram os pedidos de valor alto também. Então isso já possivelmente a gente bater um faturamento aí próximo ali dos R$1.000. O sisteminha tá aprovado, tá? Possivelmente converteu alguns clientes até, porque ele ajuda, né? Responde no WhatsApp, no WhatsApp na hora. Isso faz com que o cliente sinta mais confiança. Ele tem ali algumas dúvidas, tira dúvidas dos clientes e tudo mais. O sisteminha, alguns clientes também falaram que ele é bem bacana para pedir, bem fácil. Tem algumas coisinhas que tem que ajustar ali na mensagem, mas isso a gente vai ajustando conforme for o tempo, né? Ali hoje já ajustou uma coisinha ou outra ali, mas tem bastante funcionalidades, né, do robô, então a gente vai ajustando, né? Mas é isso, galera, a gente vai finalizar aqui a limpeza e já retornamos aí com vocês para atualizar. Vou mostrar aqui para vocês como que ficou bem mais prático de limpar com essa chapa aqui atrás, né, que a gente colocou da coifa, né? Ainda tem que limpar a coifa, que eu vou limpar acho que outro dia. Mas aqui eu tô passando um pano com álcool só, pessoal. E ó, a gente passa um pano com álcool, ele já tira tipo praticamente tudo, ó, a gordura, né? E essa chapa aqui, ela fica zero mesmo, tá? A gente até passar algum tipo de outro tipo de produto, acho que ela fica tipo brilhando mesmo. Mas eu tô passando só um pano com álcool aqui, e como a gente só tá fazendo uma limpeza diária aqui, já é o suficiente, né? Mas ó, porque quando a gente quando era parede, querendo ou não, a parede não sai totalmente, né? Vai manchando com o tempo, vai estragando a parede. Tem que pintar e tal, porque é gordura bastante mesmo. Então, realmente, essa chapa aqui de inox, ela ajuda muito na limpeza. Tirando que fica melhor, né? Agradavelmente, esteticamente. Evita também de esquentar, ela esquenta aqui. Cara, 100% isso daqui pra gente. Já limpei a chapa, vou passar um óleo aqui para lubrificar. Sempre quando eu termino de limpar ela, eu passo um pouco de óleo mesmo, normal, de soja, e deixo, espalho bem assim nela, para evitar de enferrujar, porque se ela ficar parada, ó, tá vendo? Já começa a enferrujar, porque eu já vou ter que passar um negocinho. E é isso, galera. Aqui, gente, ó, passando um mop no chão. A gente utiliza esse mop aqui para limpeza do chão, porque para ficar jogando água direto, ele é meio complicado, sabe? Então o mop, ele ajuda bastante, e a gente passa mais de uma vez, né, lógico. Então fica bem limpinho, ó. Galera, essa foi a nossa noite de produção. Espero mesmo do fundo do coração que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa o seu like e deixa um comentário também, que ajuda bastante o canal a crescer cada vez mais. Então é isso, pessoal. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Se você tem interesse na nossa planilha de precificação, ela fica na descrição dos vídeos, junto com os links do canal, de todos os produtos que a gente tem aqui na hamburgueria. Então é isso, até o próximo vídeo, beijo pra vocês e tchau!